Olá, boa tarde, pessoal, tudo bom? Vamos aí dar início, né, à nossa quinta edição do Itiúí, não é isso, Angélia? É isso aí, gente. Muito boa tarde. É com muita alegria que nós retomamos nesse segundo semestre as atividades do nosso workshop Itiúí, de especialista para especialista, e hoje trazendo duas áreas, né, bem interessantes, que vão ter aí bastante novidades para apresentar para vocês nesse novo contexto dos itinerários, né? Nós vamos estar com as áreas de construção naval e no segundo bloco nós vamos ter a área de metal mecânica, fabricação mecânica. Angélia, eu estava com saudade. E Eu você? também estava. Eu Oh, tá com acostumei todo com o mundo. Itiúí. Essa tarde maravilhosa que a gente sempre teve junto aí, foram quatro edições, né, Angélia? A gente passou um tempinho aí por conta de Olimpíada, tantos eventos que passaram aí pela gente nesses 2 meses aí, né? Deu Muita gente de saudade. Muita gente férias. de férias, curtiu férias, né? E eu espero que agora vocês aproveitem que aí no segundo semestre, né, nós já vamos ter aí uma leva de novas edições com as novidades, de itinerários, né, da versão atual, agora da versão 2018, que nós vamos apresentar para vocês. E vamos dar início agora a essa nova fase, essa nova etapa do Itiúí segundo semestre. Lembrando a vocês que as perguntas devem ser encaminhadas no WhatsApp do grupo de interlocutores. Então, qualquer dúvida, acione o interlocutor aí do seu DR, nos encaminhe, porque hoje nós não estamos tendo como acessar o link, né, daquelas outras perguntas que é daquele endereço seminário Itiúí, mas a gente pede, participem, enviem perguntas, porque essa troca, essa grande conversa sobre a área só tem graça com a participação de vocês, e os nossos especialistas estão afiadíssimos para responder todas as perguntas. Todo o material que vai ser apresentado aqui, ele está disponível no nosso sistema de gestão dos itinerários, né, que é itinerários.senai.br, e as situações de aprendizagem também já estão disponíveis no Mundo Senai, tá bom? Então, podemos começar? Vamos para o primeiro bloco, né, Rangel? Vamos lá, nosso primeiro bloco com a área de construção naval, né? Nós vamos, a princípio, estamos aí com o nosso colega Jean, do Senai, do Departamento Regional de Santa Catarina, né, que foi um dos especialistas que participou desse grupo, que contou também com a participação do Genário, do Pernambuco, do Irenilton, do Sergipe e do Carlos, nosso grande amigo lá do Departamento Regional do Rio de Janeiro, né, da Bahia. Desculpa, porque ele é carioca, mas ele é da Bahia. Tá bom? Então vamos lá. Jean, é contigo. Tudo bem? Boa tarde a todos. É um prazer aí estar participando desse evento, né, que deve ser muito gratificante para nós que participamos desse itinerário, né? E esperamos atender aí as expectativas de todos que estão nos ouvindo aí nesse momento. Com certeza vai, Jean. Com certeza. Jean, você vai falar um pouquinho do técnico para a gente, não é isso? Exatamente, né? Essa estruturação nova que a gente fez nesse itinerário, né, veio atender não só a construção naval no modelo antigo, que era só basicamente em aço, né, mas também atender aquela construção de esporte ao lazer, que predomina construção em alumínio, construção de compósitos, alguma coisa de madeira, né? A gente sabe que a construção naval deu uma queda devido à crise, mas esses setores náutico e de esporte e lazer, eles estão em grande ascensão, principalmente aqui para a região sul do estado. Ok? Então, vou colocar então mais ou menos qual é o nosso itinerário e a gente vai conversando um pouco sobre isso. Ok? Jean, vamos lá. Então, a construção naval é um técnico de nível médio. Ele tem nível de qualificação 3, né? Então, ele deixa de ser aquele profissional que vai fazer as coisas, mas ele passa a coordenar, né? Então, ele será um líder de equipe, ele vai coordenar as construções, as elaborações de projetos e assim por diante.
Por isso que a competência de lá no Sul hoje, ele é coordenar a construção e manutenção de estruturas de embarcações, atuar no controle de qualidade e conformidade em processos e produtos, onshore e offshore, né, de acordo com as normas técnicas de segurança e qualidade ambiental. Então, veja que o carro está embarcado como está também em terra, no qual está o erro. Ok? Nós fizemos, nesse itinerário, três unidades de competência. A primeira é liderar tecnicamente a construção e manutenção de estruturas navais, de acordo com as normas técnicas de saúde, né? E para isso, ele vai ter que entender e detalhar a execução dos projetos, e também vai controlar toda a atividade de corte, dobra, pintura, soldagem, montagem dessas estruturas. A segunda unidade de competência é liderar tecnicamente a montagem e manutenção dos componentes navais, né, e offshore, de acordo com as normas de saúde, segurança e de qualidade ambientais. Para isso, né, teremos os elementos de competência, que é controlar a montagem de máquinas e equipamentos, controlar a montagem de redes e tubulações, e também a parte elétrica. E a unidade 3, que é atuar no controle de qualidade, conformidade de processos e produtos, também offshore e onshore, de acordo com as normas de segurança e de qualidade ambientais. Para isso, né, ele vai ter que entender e ver, né, a qualidade e a conformidade do processo, além de acompanhar a prova de marcas. Foi um item muito importante que foi discutido, que a gente não tinha no itinerário antigo. Né? A grade dele, né, foi dividida em 5 blocos, né, sendo o básico de 320 horas. Eu tenho o QSMS, comunicação informática, desenho e metrologia, ciências aplicadas à construção naval e a própria tecnologia naval. No módulo introdutório de 160 horas, nós vamos ter interpretação de projetos navais, controle do processo de construção e reparo, né, um total de 160 horas. Específico 1, 320 horas, então ele vai entender mais a própria construção e reparo, tanto para a área metálica, para a área de madeira e para a área de compostos. No específico 2, ele vai ver os processos de montagem de máquinas, os processos de montagem de tubulação e os processos de montagem de redes elétricas, ele fazendo um total de 360 horas. No específico 3, então, ele vai ver os controles de conformidade do processo de embarcações e plataformas, que aí se inclui ou a prova de mar, propriamente dita, que ele vai ter que fazer, e todos os testes de inclinação, flutuabilidade e assim por diante. Tudo tranquilo até aí? Tudo tranquilo, Geraldo, muito bem. Então vamos lá, eu vou fazer um resumo então do que a gente vai tratar em cada unidade curricular dessa. Então, por exemplo, QSMS, qualidade, saúde, meio ambiente e segurança, com a carga de 40 horas, nós demos uma ênfase na segurança, porque o estaleiro em si ele já é um meio muito agressivo. Né? Então, para isso, ele vai ver as NRs básicas, aí, né, principalmente a 34, que é trabalho em estaleiros, a 12, a 10, a 18, a 6, a 5, a 33, a 35 e assim por diante. Aí ele vai ver tipos de acidente, doenças ocupacionais, vai entender o que é um mapa de risco, vamos falar sobre os EPIs e EPCs, né? Ele também vai entender um pouco o que é o PPRA, o PCMSO, né? Vai ter noções de primeiros socorros, vai entender o que é o meio ambiente, o que são resíduos, onde fazer os descartes, né? Dependendo do estado, dependendo da localidade, tem as suas regulamentações. Vai ver um pouco de qualidade também, que é muito importante, né? E aí, verá a série ISO 9000, a série 14000 e a 18000. Comunicação informática, então, além da comunicação propriamente dita, ele vai ver alguns tipos de
documentos que transitam nos estaleiros, né? Como fazê-los, como estruturar isso. Um pouco de informática, de principalmente editor de texto, apresentação, planilhas eletrônicas e pesquisas de modo geral. Desenho de metrologia, 90 horas, então ele vai ver basicamente leitura e interpretação do desenho mecânico no primeiro momento, metrologia básica no segundo momento, e aí vai entrar já em projetos navais propriamente dito, principalmente ali os arranjos, planos, diagramas, linhas gerais, né, os planos de estrutura, plano de bloco, os detalhamentos, né, e aí tudo isso ele também vai já começar a fazer em AutoCAD, SolidWorks e assim por diante. Ok? Ciências aplicadas à construção naval, isso foi mais uma novidade, porque a gente entendeu que o aluno ele precisa rever um pouco de conceito da matemática básica, né, que são as operações básicas mesmo, né, um pouco de física aplicada para ele entender o que é flutuabilidade, o que é empuxo e assim por diante. Né. Também química, muito importante, porque se a gente vai começar a trabalhar com tratamentos superficiais, pinturas, vamos ver os compostos, então a gente tem que entender um pouco de química e dessas reações gerais, né? E como ele vai ser um líder nessa ciência, ele também vai ver trabalho em equipe, relacionamentos, responsabilidades, cooperações, né? E assim por diante, para se tornar um líder. Então, nessa unidade, cara, ele vai ver tudo aquilo, a aplicabilidade daquilo que ele aprendeu lá na escola, né? Exatamente, Adilson. Ele vai ter uma noção e vai aplicar ali, fazendo aqueles trabalhos em grupo, né? Para desenvolver mais o lado dele de líder, de equipe, assim por diante, né? Toda essa parte aí relacional, né? Toda essa parte de soft skills também já sendo trabalhada desde lá do módulo básico, né? Exatamente, desde o primeiro, da primeira unidade curricular, já é uma função, ele vê um pouquinho de qualidade, um pouquinho de trabalho em equipe, de liderança, né? E qualidade em todas as unidades curriculares. Beleza. Também vamos ver tecnologia naval, né? A tecnologia naval, na realidade, a gente se baseou na área naval, porque a área naval tem muitos vocábulos diferentes de outras áreas, né? Que às vezes a pessoa não se familiariza muito, né? Então, foi essa que vocês se basearam num livro para desenvolvê-lo aí, né? Foi exatamente um livro com esse nome, chamado Arte Naval. Né? E aí sim, dentro dessa tecnologia naval, aqui dessa unidade curricular, ele também vai ver como é que é uma construção naval metálica, né, utilizando aços e seus derivados aí, como é que é uma construção de madeira, né, de compostos e assim por diante. Tecnologia, quais são as máquinas e equipamentos que a gente utiliza muito nessa área, né? Certo? E aí ele também vai ver alguma coisa de técnicas de montagem e desmontagem, tanto para máquinas como para equipamentos, como para tubulações, certo? E vai ver toda essa parte de acessórios, equipamentos, máquinas, né? Tratamentos de superfície e assim por diante. Certo? Além disso, né, como eu falei, vai ver um pouco mais de solda aí, é mais introdutório um pouco, né? Vai também ver a parte de ensaios não destrutivos, né, que são os raios-x, RP visual, partícula magnética, e novamente vai ver aquela parte que a gente falou de ética, de
de trabalho em equipe, de cooperação, comunicação e assim por diante. E aí, nós temos uma outra unidade curricular de senhoras, que é a interpretação de projetos navais. Então, aqui, ele vê toda essa estrutura de projeto naval, que a gente sempre brinca, né? Projeto naval não é um desenho só, é um livro, né, para cada embarcação. Eu tenho vários tipos de projetos, vários tipos de arranjos, vários diagramas, listas. Então, ele vai entender como que é feito isso e por que, que eu tenho que fazer esses vários tipos de desenhos, né? Porque eu tenho plano de estrutura, eu tenho desenho de blocos, eu tenho croquis, eu tenho projetos de detalhados de peças menores e assim por diante. E, novamente, sempre a gente vai enfatizar que vai trabalhar nessa área, uma partezinha de ética, de qualidade, de saúde e segurança em cada uma delas. Bem, também vamos ter uma parte de controle de processo de construção e reparo, né? Esse eu vou entrar um pouco com como ler um projeto de uma embarcação e de plataforma, como é que eu faço as build, que é uma revisão, né? Depois de eu ter feito algum trabalho, fazer uma revisão desse projeto, vou entender um pouco, né, de normas regulamentadoras, entender quais são os resíduos que eu terei nessa área de construção, vou entender como fazer um controle de produção, o PCP, né? E aí eu entro também já nas estruturas de apoio, acesso, movimentação e carga, o próprio plano de riggs, né, que a gente não tinha no outro itinerário, que é muito importante, porque esse técnico, ele vai trabalhar em alturas, ele vai coordenar uma movimentação de carga, porque esses blocos são gigantescos, dependendo da embarcação, né? Então, isso vai ser muito importante. E aí, dentro disso, ele vai ver pórticos, gruas, guindaste, piladeira, ponte volante, talha de forro, guinches, paleteiras e outros mais. E lembrando sempre que vai ter sempre trabalho em equipe e segurança do trabalho. Temos outra unidade chamada construção e reparo de estruturas metálicas. Então, agora essa vai ser, né, um modo específico para trabalho com aços, né, ferrosos, materiais ferrosos, não ferrosos, mas metálicos, certo? Então, ele vai ver processo de corte, vai ver caldeiraria, vai ver conformações mecânicas, ele vai entender como é que se faz a montagem da estrutura, né, vai fazer curvamentos, vai traçar perfis. E aí, aqui ele vai ver a parte de soldagem de estrutura, então ele vai para a prática mesmo da soldagem, vai entender como é que se faz uma solda bem feita, vai entender o que as normas EPS, normas da solda, dizem sobre cada cordão de solda, vai utilizar agora os ensaios não destrutivos que ele tinha visto anteriormente, entender quais são as proteções de casco, né, os anúncios e catodos e assim por diante, vai entender como é que eu trato a corrosão, como é que eu faço uma preparação de superfície, encrepar as próprias tintas e vernizes para poder fazer o processo de pintura. Né? Além disso, ele vai entender também o que influencia, né, na pintura e tratamento de superfície. A temperatura, a umidade, a quantidade de demandas e assim por diante. Além disso, vai ver resistência de materiais, todas as forças que atuam num casco, porque são muitas, né? Entender como é que o casco deforma, o que é tração e compressão. E aí, de novo, vamos falar de trabalho em equipe. E aí, nesse vai ser um destaque ao controle emocional no trabalho. E já vamos ver um pouco de Lean Manufacturing, que basicamente é eliminar desperdício dentro do estaleiro. Nova unidade, construção e reparo de estrutura de madeira. Então, ele vai ver
como construir uma embarcação de madeira, e aí ele vai ver nomenclatura específica para essa área naval e náutica para a aplicação de madeira, que tipos de madeira a gente pode utilizar, quais são ferragens e materiais utilizados na construção de madeira, quais são as máquinas, ferramentas, qual é a estrutura que eu preciso ter, como é que é o método de construção de madeira, que são essas técnicas, né, chamadas de laminado, produzimento, compressão, né, ou usando o próprio compensado naval, como é que eu faço esses cortes, como é que eu faço moldes ou formas, dependendo da região, né, e como é que eu faço a montagem dos cabedanos, né, porque no aço a gente solda, e na madeira, como é que se faz, e assim por diante. E além da calafetação, que nada mais é que a gente deixar sem vazamento nenhum, né. Imagine uma madeira junta com a outra, eu preciso fazer um tratamento para não ter vazamento de água nesse caso. E aí, eu também vou ter uma unidade curricular específica para compostos, que essa é, basicamente, é novo, né, que foi exigido, né, esses compostos ou fibra de vidro, fibra de carbono, de Kevlar, e outras mais aí que estão saindo, né? Vai ver que são resinas de epóxi, de lítica, né? E assim por diante. Qual é o desempenho? Pois não? Estão me ouvindo? Te ouvindo, tranquilo. Parece que alguém comentou algo parecido. Mas tudo bem. Então, como é que é o método de fabricação dessas embarcações, né? Que eu tenho, pode ser manual, pode ser por infusão, que é o chamado BATM, né? Ou a vácuo, ou o spray out também, como é que é a moldagem por injeção, como é que eu faço esses moldes, eu tenho molde macho, molde fêmea, quais são os processos construtivos, né? Que tem o power flex, o sanduíche balsa, ou eu uso o estudo de PVC e assim por diante. Aplicação dos desmoldantes para a gente poder tirar os moldes, fixação de peças e componentes, relaminação, que é muito importante, como é que eu vou fazer um reparo de uma parte que já tem esse composto pronto, né? Então, a gente chama de relaminação. Qual é as máquinas e ferramentas? Alguém está com o telefone, o microfone aberto, está dando interferência. Newton, é o seu. Oi? O seu microfone está aberto. Ah, desculpa. Abriu aí de novo. Tranquilo. Tranquilo? Então vamos lá. Vou ver alguns instrumentos de medição, principalmente do durômetro, né? E vou ver a marcação de peças de madeira para a confecção de molde. Então, eu já aprendi a utilizar madeira, mas como é que eu utilizo ela para fazer os moldes de compostos, né? Como que eu corto mantas de espuma e PVC, como é que eu faço esses alinhamentos quando eu uso compostos, dimensionamentos, formulações químicas, os parâmetros das temperaturas e umidade quando eu trabalho com compostos, que é muito importante, né? E aí, em cima disso, como é que eu elaboro uma OS, como é que eu faço uma preparação de superfície para ser reparada, qual é a restauração, como é que ela é feita, como é que é feita essa laminação de peça e acessório, além do casco que a gente já viu antes, né? E como é que eu faço um cronograma de atividades. Indo para o módulo específico 2, eu tenho processo de montagem de máquina e equipamentos navais. Então, agora, essa é uma unidade curricular para o nosso técnico, né, entender como é que eu monto todo aquele maquinário dentro de um navio, né? Então, que maquinários são esses, que tipo de motores, o que, que é a instrumentação de bordo, quais são os equipamentos e aparelhos que dão força na máquina, ou que fazem, né, o barco se movimentar, outros mais. Como é que eu faço essa instalação, se ela é elétrica, se ela é mecânica, pneumática, hidráulica, assim por diante. E aí, para isso, eu preciso entender quais são os sistemas navais e náuticos, né?
que são esses sistemas de governo, né? O sistema de governo é aquele que faz a direção do barco, sistema de propulsão, que movimenta, sistema de aquecimento, refrigeração, combate a incêndio, produção de água doce, abastecimento de combustível, tratamento de efluentes, exaustão e ventilação, amarração de fluidez e geração de energia. Muita gente não imagina que num barco eu preciso ter tudo isso, né? Tratar os efluentes, ter ventilação, produzir água doce, porque vai estar no mar muito tempo e assim por diante. Né? E aí, nessa unidade específica, ele vai ver sobre os elementos de máquinas, vai entender como é que eu faço verificações de testes de máquinas, que são balanceamento, vibração, né? Vai novamente entrar em qualidade, segurança do trabalho e administração do estresse. No modo específico 2, também eu terei 140 horas de processo de montagem de tubulações navais, que é muito importante, né? Então, eu tenho tubulação para atender toda aquela demanda dos sistemas ali, né? Então, eu vou entender o que são, primeiro, como é que é o projeto, entender o projeto, entender a simbologia, entender o fluxograma, saber o que é um isométrico, entender cada contagem daquilo, entender quais são essas redes e acessórios, entender como é que eu fixo essas redes no meu casco ou nas máquinas, né? Todas as válvulas que fazem os acionamentos, que instrumentos e medições eu preciso para isso, quais são as máquinas e ferramentas que eu vou precisar utilizar, vou fazer montagem de rede para entender realmente como é que ela se comporta, fazer traçagem, preparação de peças, né, montagem de spool, que são as válvulas de comando, fazer alinhamento, junções e ancoragem, além, né, dos testes de hidrostático, pneumático e de estanquidade, e a limpeza das tubulações. Além disso, vamos entrar em ética também, porque se eu vou fazer esses testes, eu preciso ter ética para mostrar os resultados corretos. Né? O processo de montagem de rede elétrica naval e offshore também. Esse novo profissional vai entender sobre como é que se comporta a eletricidade em uma embarcação, e para isso ele vai ter que entender a eletricidade básica normal, né? Então vai ver circuito elétrico, tendência elétrica, o que são corrente contínua, corrente alternada, motores monofásicos, bifásicos, trifásicos, quais são os componentes elétricos, quais são as máquinas elétricas, como é que eu faço um aterramento numa embarcação que tecnicamente não mostra na terra, né? Vive dentro da água, tá? Como é que eu faço a proteção de descargas atmosféricas, e aí eu posso desenvolver diagrama elétrico, vou fazer montagem de eletroduto de carga, passagem de componentes dos condutores, instalação de componente, montagem de painéis, testes de rede elétrica. Essa é uma montagem de painel, é muito importante, porque na embarcação são muitos painéis elétricos, né? Então é muito importante essa hora, por esse lado. Além disso, novamente, vamos entrar em liderança, organização do trabalho, e aí eu vou aprender um pouco de legislação trabalhista também. O último modo do específico 3, eu tenho controle e conformidade de processos, de plataforma. Então, veja, eu vou entender o que são sociedades classificadoras, as nacionais e as internacionais. Quais são as normas dessas classificadoras? Quais são os livros de regra da nossa marinha? Né? Como é que, o que, que a autoridade marítima nos fala, que é a norma? Né? O que, que essas normas regulamentadoras falam? O que, que eu posso, o que, que são navegação de mar aberto, navegação de interior, a navegação de rios e lagoas, né? O que, que são realmente embarcações de estoque e recreio? O que, que a BNT fala sobre as embarcações? Vou entender o que, que o Ministério do Trabalho também fala. E aí que vem a parte também mais importante, que é os tipos de teste
que esse aluno vai ter que entender, que é o teste de inclinação, estabilidade, tração estática, ele vai ter que entender prova de mar, ele vai fazer relatórios e áudios, vai entender sobre documentação técnica, meio ambiente, coordenação de equipe, relação de trabalho, visão sistêmica e planejamento estratégico. Então, vejo que é um profissional hoje completo para atender a nossa demanda atual, né? Eu acredito que esse itinerário ficou, assim, bem completo quando a gente começou lá desde o início, havíamos os donos de estaleiros, diretores, representantes de entidades, e eles falavam, precisa disso, né? Precisa dessa estrutura que a gente não tinha antes. Acredito que ficou bem abrangente o que foi solicitado. E aí nós temos os participantes de todo o comitê, os participantes, os especialistas e a coordenação, né, que era a Francisca, que está nos acompanhando, e o Nelson. É isso. Beleza, Jean. Estamos abertos. Valeu. Por enquanto, a gente ainda não tem perguntas, mas daqui a pouco vai aparecer alguma. Jean, mas é bem completo esse técnico, né? Abrange aí toda a parte de construção naval, né? Como você falou lá no início, né? Era muito voltado a construções metálicas e hoje não, né? Já abriu, já está mais abrangente. Então, realmente está atendendo aí a indústria da construção naval, né? Em todos os âmbitos, né? Exatamente, né? Então, agora a gente consegue abranger o nicho inteiro da área naval e náutica, por assim dizer. Né? Que bom. Beleza. Então, vamos chamar aqui o Genário para ele falar um pouquinho das qualificações. A gente já está aqui também com o Elenilton. O Genário de Pernambuco, o Elenilton de Sergipe, tá? São os técnicos especialistas que participaram também nessa composição do itinerário, né? Nessa formatação, nesse trabalho maravilhoso que eles estão apresentando para vocês. Tá? Vamos aqui agora para o Genário. Tudo bom, Genário? Tudo bem, amigo. Estamos já postos. Acredito que agora vai funcionar. Tive encontrado de sala algumas vezes aqui, mas coisa normal da tecnologia moderna. Podemos, então. Você vai falar da qualificação. Você vai iniciar aí pelo montador de estruturas e tubulações industrial, né? Não, no caso, a gente estava revendo, nós fizemos uma divisão. Vamos pegar o montador de estrutura naval. Então vamos lá. Deixa eu buscar aqui a minha. O quadro está aqui, baixar. Está vendo para visualizar? Ó, Genário, do ladinho esquerdo superior aqui, ó, a setinha verde. Um minutinho só. Deixa eu ver aqui. Ah, sim, aqui. É isso? Isso aí. É isso aí. Configurações. Microfone. Desativar a câmera. Aqui. É isso? Não, estou visualizando. Não, bota, clica lá de novo na setinha verde, aí vai aparecer para você poder compartilhar sua tela. Ah, aqui, beleza. Obrigado. Isso. Beleza, aí. Agora abre a apresentação. Gente, enquanto o Genário abre a apresentação, lembrando, tá, que as dúvidas podem ser encaminhadas no WhatsApp do grupo de interlocutores, tá bom? Então, direto no número 61 98204-1090. Mandem perguntas, sugestões, tá? Contem aí boas práticas dessa área da construção naval para que a gente possa socializar nesse momento. Vai lá, Genário. Se vocês quiserem mandar também pelo chat lá no YouTube, eu estou ligadão nele aqui, esperando as perguntas de vocês, tá? Vamos lá, participem.
Vamos lá, então, começar. Pessoal, boa tarde, Genário, aqui de Pernambuco. Eu participei com esses colegas todos aí durante um tempo, né? A Angélia estava bem presente nesse trabalho. E aí nós conversamos aí exatamente com o nosso montador de estrutura naval. Mas o que será esse montador de estrutura naval, né? O que é que isso acontece? O que é que esse profissional faz? Então, eu resolvi botar para vocês esse quadro, que são palavras, não estão diretamente no quadro geral, mas são palavras que nós usamos aqui no dia a dia, que é o entendimento das pessoas que fazem parte dessa ocupação. O montador é muito conhecido no meio industrial, né? Porém, quando definimos qual o tipo de estrutura, encontramos, então, infinidade de ocupações que possuem essa raiz. No nosso caso, a área naval, esse profissional atua diretamente na estruturação dos compartimentos ou galerias de embarcações fabricadas em aço. Nesse grupo, estão barcos de dimensões variadas, dependendo, assim, no caso, do seu uso comercial. Se fizermos uma analogia, né, com o nossos profissionais do dia a dia, ele estaria aí como sendo um caldeireiro de caldeiraria pesada. Eu diria até que é de extra pesada, né? Então, seria esse tipo de trabalho que acontece aí. Dá para visualizar bem aí um porão sendo fabricado, né? E as paredes laterais, cada uma delas foi montada por esses profissionais. É uma foto de um navio aqui do Atlântico Sul, o primeiro, né? Vamos ver no final, depois é o João Cândido esse. E esse profissional trabalha nesse ambiente, nessa situação, utilizando equipamentos de trabalho em altura, não pode descuidar nem um minuto sequer na área de segurança, né? Porque uma queda aí pode ser muito fatal. Esse piso não dá para ver, mas ele é repleto de equipamentos e máquinas de quem está trabalhando nessa área. Nosso caso, nós discutimos essas ocupações com o grande comitê técnico setorial, né? O nosso amigo Jean falou no final das pessoas, mas eu gostaria de acrescentar alguma coisa, né? A busca por esse perfil, né, trouxe assim que o Senai montasse esse perfil, esse comitê, buscando então que cada uma das pessoas da área industrial, da área comercial, da área de serviços, da área de tecnologia, pudesse opinar como seria esse perfil profissional. No nosso caso, o Senai, tá aí a Rangélia, o Nelson Massaia, Carlos Benevides e eu e Jean Pianesser e o André Marques, esse colega do Rio de Janeiro. As pessoas que vieram de fora nos dão condições de ter o conhecimento básico necessário para montar esse profissional. Tivemos aí Marcelo Azevedo, da RBT Construtora, o Carlos Augusto Silva, da Confederação Nacional dos Trabalhadores Metalúrgicos, Tachibana, né, professor lá da USP, e Carlos Padovese, que é do Centro Naval do IPT, e vários outros aí. Estou vendo pessoas que estão aí, o Carlos Mourão, da Berlim Construtora, o Matheus Araújo, do Sindicato Industriais Navais do Amazonas. Esse, inclusive, teve uma grita muito forte quando ele disse que finalmente agora vamos fazer barcos de madeira, porque anteriormente os perfis não tinham contemplado barco de madeira, que é o forte lá na Zona Norte. José Albuquerque, que é da Saga dos Taleiros, e ainda temos ainda ao seu Mariano, esse senhor que é o avô de todas as pessoas que trabalham com área naval, da Kebel Fels, Bernardo Santos, da Mr. Dan Group, e ainda Paulo Mendes, da Real Power Group, Evelyn Ribeiro, aqui do Vale Promar, e ainda Dagmar Belves, do Chaleiro, da BR. Essas pessoas todas participaram exatamente desse comitê e opinaram fortemente, dando suas contribuições, dizendo seus problemas, dizendo inclusive que desejava que nós pudéssemos formar um futuro. Abrindo uma aparência aqui interessante, numa dessas conversas, uma das pessoas pediu, né, para que o Senai também verificasse a possibilidade de ter nos nossos ensinos a parte comportamental. Foi explicado aí, logicamente, estava falando em cima disso, né? O comportamento é muito cobrado do técnico do Senai, tendo em vista a nossa qualidade de avaliação, que é através de capacidades, de habilidades e atitudes. Então, isso era bem informado. Também, logicamente,
a ele orientar bem as pessoas que estavam trabalhando com ele e verificar se essa semente não foi morta quando ele saiu do cenário. Nós temos, então, aí dessa ocupação, a identificação da ocupação. O montador de estruturas navais, e na CBO 724210, a sua competência geral é fabricar, executar a montagem e reparar estruturas navais e offshore de acordo com normas técnicas de saúde, de segurança, de qualidade e ambientais. A carga horária é 320 horas e temos entre requisito de acesso. Você ter concluído o ensino fundamental, ter no máximo 18 anos completos. E a unidade de competência 1, que é executar os processos de fabricação, montagem e reparação de estruturas navais e offshore, de acordo com normas técnicas de saúde, segurança, qualidade e ambientais. Até aqui tudo bem? Estou me escutando direitinho? Todos ouvindo bem? Beleza, tudo tranquilo. Ok, vamos continuar. O desenho curricular, ele está baseado em 360 horas, módulos básicos e específicos. No módulo básico, nós temos habilidades curriculares de fundamentos da comunicação informática, com 30 horas, os fundamentos de desenho técnico e metodologia, com 60 horas, e ainda a qualidade, saúde, meio ambiente e segurança naval, com 40 horas. A carga horária desse módulo é de 130 horas. Já no específico, vamos encontrar a fabricação, montagem e reparo de estruturas navais. Isso comporta 230 horas. Opa, 230 horas também. No total, temos 360 horas. Acho que eu vou errar na minha digitação, né? Aqui é 230 realmente. Estamos com 360 horas no total da carga horária desse módulo, desses módulos. As unidades de competência ligadas a esse módulo seria executar os processos de fabricação, montagem e reparação de estruturas navais e offshore de acordo com normas técnicas de saúde, segurança, qualidade e meio ambiente. Já os elementos de competência, vamos encontrar como preparar a área, máquinas, equipamentos, ferramentas e materiais para a fabricação das peças e acessórios e ou montagem de bloco. Temos ainda nas áreas de competência executar a fabricação de peças e acessórios, montar blocos estruturais. Esse bloco, você pode notar que aquela foto inicial dá um exemplo muito bom do que é o bloco. Desmontar e ou montar ainda peças, acessórios e conjuntos da arena. Temos ainda recuperar peças e acessórios e conjuntos. Essa ocupação, ele trabalha tanto na montagem do bloco, montagem das embarcações, como também quando elas chegam no pier para fazer reparos, para fazer manutenção. Logicamente que ele é orientado, né, por um técnico, ele não tem autonomia para decidir como fazer, mas o técnico é orientado, ele vai seguir as normas necessárias e os procedimentos escritos pelo técnico de construção naval. O contexto desse profissional, o contexto que ele vive, o contexto que ele está inserido, o montador de estrutura navais, ele poderá atuar em pequenos, médios e grandes estaleiros. Também poderá atuar na Marinha Mercante, na Marinha do Brasil, companhias de navegação, hidrovias e empresas de offshore e metal mecânica. Para metal mecânica, porque você tem uma experiência grande em caldeiraria pesada e extra pesada, a caldeiraria leve, ou mecânica de manutenção industrial, ou mecânica industrial para ele, não tem nenhum problema que ele possa resolver. Eu vou uma ligação aqui, desculpa. Vamos dar continuação. Detalhamentos, então, dessa unidade curricular, né? Nós temos detalhamento das unidades curriculares da seguinte forma: os fundamentos da comunicação informática. Os fundamentos técnicos científicos dela são interpretar textos técnicos em português. Desculpe, pessoal. É uma loucura isso aqui. Perdão. Vamos continuar.
interpretar textos técnicos científicos, interpretar, utilizar recursos informatizados para a elaboração de planilhas eletrônicas e, na segunda, fundamentos de desenho técnico e metodologia, realizar cálculos matemáticos para conversão de unidades e medidas, área, distância, volume e tempo. Empregar sistemas de medida, sistema inglês, sistema internacional e sistema inglês, né? E reconhecer técnicas e procedimentos de medição. Reconhecer também tipos, características e aplicações de instrumentos de medição. Reconhecer elementos, simbologias e terminologias utilizados em desenhos técnicos navais e interpretar desenho técnico mecânico. Essa interpretação do desenho técnico mecânico traz também uma forte entrada em projetos básicos de área naval. A discussão grande, né, que existe nessa área é que o projeto naval ele é muito grande e o mecânico, tanto quanto o técnico, ele vai ter apenas uma parte desse projeto. O projeto inteiro é muito difícil você ter no papel. Geralmente, é colocado em mídias e essas mídias são levadas para locais de trabalho. Ele vai analisando passo a passo. Lembre-se, ele não tem, de maneira alguma, capacidade de modificar qualquer projeto. Só de seguir, só de acompanhar o que foi descrito. Né? Continuando ainda, nós temos a qualidade de saúde, meio ambiente e segurança naval como fundamento de setes científicos. Reconhecer as situações de risco à saúde, segurança e meio ambiente e as principais formas de proteção utilizadas na indústria náutica. Reconhecer tipos, características e utilização de EPIs e EPCs aplicáveis às atividades de montagem de máquinas e equipamentos navais. Veja, esse profissional ele trabalha na altura, trabalha em vários níveis de acesso na nave, e ele precisa realmente estar bem atento aos equipamentos da área naval, aos equipamentos de EPCs também. Aí chegamos, então, à fabricação, montagem, reparo de estruturas navais. Como fundamentos, ele vai reconhecer tipos, características e aplicações de estruturas navais e offshore. Reconhecer tipos, características de operação e aplicação de máquinas, equipamentos, ferramentas e acessórios de fabricação e reparo de estruturas navais e offshore. Reconhecer os processos, equipamentos, parâmetros consumíveis de corte, oxicorte plasma, de metais, de estruturas navais e offshore. Reconhecer ainda processos, equipamentos, parâmetros consumíveis e posições de soldagem de metais de base requeridos para ponteamento de estruturas navais e offshore. Pode perguntar por que estruturas metálicas e também metais assim na área de soldagem. É porque esse profissional, uma das qualificações que ele também tem que ter é exatamente a soldagem a ponto. Ele aplica o ponto e o ponto tem que ser com a qualidade ideal, para que quando o soldador venha fazer a solda final, ele finalmente possa utilizar aquele ponto como uma solda de segurança, uma solda de qualidade, onde ele vai finalmente ter o complemento daquele ponto de soldagem, onde ele estava montando os painéis, as estruturas e as barras e chapas que ele deve montar na estrutura metálica naval. Na fabricação e montagem ainda de reparos de navais, ele tem que reconhecer os tipos e características de materiais metálicos usados na fabricação e na montagem de estruturas navais e offshore. Ainda reconhecer processos de conformação mecânica para reparo de estruturas navais e offshore, identificar sistemas de fabricação de estruturas e de instalações offshore, no caso, a mecanização, a robotização, etc. Né? Essa pequena parte que nós vimos agora faz com que ele tenha um acesso grande, tanto nessa parte de máquinas de corte industrial, como também máquinas de conformação. Lembre-se, é um caldeireiro e também um mecânico, que ele faz corte de materiais, desde a chapa plana até a conformação dela, o formato, na curvatura ideal, para que ela possa ser montada e formar assim, os blocos, os megablocos, dos navios de grande estrutura. Ele ainda precisa identificar sistemas de montagem de estruturas e de instalações offshore, manual mecânico robotizado, e interpretar terminologias mecânicas. Essa palavra robotizado tem aparecido muito, mas vejam só, não pense que é um robô que vai estar como se fosse um robô
dormir e montar de automóveis. Para a área naval é quase impossível isso, mas a não ser que se invista bastante nos suportes e nas estruturas para que eles possam se deslocar em grandes distâncias, mas também por distâncias, às vezes, milimétricas, para fazer soldagem e conformação de materiais. No caso de robotização aí, nada mais é do que a velha e conhecida a tartaruga do pessoal da soldagem, que faz com que chapas imensas sejam soldadas, desde que ela tenha uma linha reta para se deslocar e regulado assim, né, os bicos, que vão ser, logicamente, os que vão inserir o material de deposição da solda nas chapas. A interpretação da tecnologia mecânica também é muito importante e ainda vai reconhecer os procedimentos operacionais aplicáveis às atividades de fabricação de peças e acessórios dos blocos de estruturas offshore e da embarcação. Ainda precisa reconhecer tipos, características e utilização de estruturas de apoio e de acesso. Lembre da foto no início, onde as estruturas de apoio e de acesso aos locais em grande altura, para soldagem, colocação de suportes, que é esse profissional que executa tudo isso. Na verdade, ele precisa estar com equipamentos, materiais, elementos de segurança, que ele possa deslocar e fazer o trabalho que deve ser feito na montagem de cada componente, de cada suporte, de cada espaço que precisa a embarcação receber seus sistemas de tripulações e acionar os sistemas de navegação, de água potável e outros sistemas que existem de embarcação. Aí nós temos uma foto de uma montagem de estrutura naval, né? É, notem que esse moitão, como dizem no nosso jargão, é justamente as partes mais pesadas que são colocadas internamente no produto do navio. E aí, notem que a foto é bem distante, mas essa é a parte central do barco. Olha as estruturas que estão lateralmente aí com guindaste de esteira, as pessoas que estão próximas à embarcação de grande porte, e a infinidade de peças e suportes e chapas que esse profissional precisa montar, soldar e colocar de maneira milimétrica, digamos assim, né, para que nada mude. As histórias dizem, né, que uma montagem desse tipo, qualquer erro é de grande dificuldade de resolver, porque depois de montar uma estrutura dessa, tem que abrir, tem que retirar a soldagem, tem que desmontar uma parte, um bloco desse, para que as pessoas possam acessar e colocar equipamentos no local que deveria ser marcado, é bem difícil. Depois que está pronto, tirar é muito difícil. Amigos, então, aí nós estamos terminando essa parte que fala sobre montador de estrutura naval, né? E esperamos agora que vocês façam alguns comentários, para que a gente possa tecer também os comentários assim mais direcionados para as particularidades. Bom, até o momento não veio nenhuma pergunta aqui para a gente. É sinal que vocês estão sendo fantásticos na explicação de vocês, né? Okay. Bons mesmo, é assim, né? Além de especialista, ainda é artista, e aí fica fácil, né? O entendimento. Eu vou aproveitar a oportunidade que os colegas saíram aqui da sala que estava determinada para ir para a sala, que é um canto mais tranquilo para a gente trabalhar. Ah, ok, então a gente já concluiu aí com o Genário, não é isso, Genário? Para a gente poder dar uma acelerada aí, que a gente está realmente um pouquinho já avançado. Então, okay. A gente vai passar para o Irenildo, é isso? Ainda não, nós temos ainda o mecânico de montagem, né, que também é mais resumido um pouco. Então, vamos lá, Genário? Então, vamos lá. Vamos dar um up aí para passar rapidamente as informações importantes aí da próxima ocupação. Bem, nesse caso, temos agora, né, o mecânico montador de máquinas. Da mesma forma que nós tivemos uma grande dificuldade, né, de verificar a especificidade desse profissional, outras pessoas também devem ter.
Mas o que é que ele faz, finalmente? O mecânico montador de máquinas navais, ele possui grande semelhança com o mecânico industrial. A diferença, logicamente, aparece quanto aos tipos de máquinas que são específicas para uso em embarcações, que geralmente são de grande porte e de grande capacidade. Notem, né, que nós vimos aquela estrutura montada e as máquinas que trabalham ali são orientadas, são consertadas, são montadas por esse personal mecânico de máquinas navais. Esse profissional ainda atua diretamente na instalação das máquinas e fará os sistemas operacionais e o navio funcionar. A sua maior capacidade deverá ser a de garantir o funcionamento com níveis de confiabilidade e disponibilidade máximos. Nós não estamos em terra, estamos em mar. Qualquer falha, uma máquina dessa vai causar transtorno a muitas pessoas. Essa é mais uma foto de uma grande embarcação, onde eles estão instalando os equipamentos finais, né? As máquinas que entraram são sendo ligadas para fazer o funcionamento perfeito de cada uma delas e garantir, mais uma vez dizendo, sistemas que são imensos e são vários, as embarcações de grande porte e médio porte também. Nós buscamos, então, identificar essa ocupação, o mecânico de máquinas navais, pela competência geral. Ela decide e mostra que o papel dela é instalar e reparar máquinas navais de acordo com normas técnicas de saúde, de segurança, de qualidade e ambientais. A sua carga horária de 360 horas, requisitos de acesso é ter concluído o ensino fundamental, ter no mínimo 18 anos completos. A unidade de competência 1 é instalar máquinas navais de acordo com normas técnicas de saúde, segurança, qualidade ambientais. E a competência 2, que seria reparar máquinas navais de acordo com normas técnicas de saúde, segurança, qualidade ambiental. Para a gente desenhar esse currículo, né, temos o resumo da organização curricular. Temos os módulos básicos, o introdutório, o específico, e aí as unidades curriculares. Tal qual o mecânico de estrutura, ou seja, o modelo de estrutura, a gente vê a coincidência nos fundamentos de comunicação informática, fundamentos de desenho técnico e meteorologia, e na qualidade, saúde, meio ambiente e segurança naval. Notem que é a mesma carga horária e, logicamente, a carga horária do módulo também de 130 horas. No introdutório, nós temos o processo de montagem de máquinas navais, 80 horas. E no específico, é diretamente com a função do espaço profissional, vai ser instalação e reparo de máquinas navais e náuticas. Esse desenho curricular comporta toda a carga horária com 360 horas. A unidade de competência que a gente pode encontrar seria instalar máquinas navais de acordo com normas técnicas de saúde, segurança, qualidade e ambientais. E o elemento dessa unidade, preparar a área, máquinas, ferramentas e materiais para instalação. Nota, é um dos mesmos elementos de competência de várias áreas da área metal mecânica. Mas, mais uma vez, lembrando, são máquinas e materiais de instalação de grande porte e envolve guindastes, guinchos, andaimes, internamente em embarcações. Também montar máquinas e equipamentos e ainda montar blocos estruturais, testar essas máquinas e equipamentos na instalação. Esse teste de máquinas, o técnico, vocês viram que o nosso amigo falou sobre o teste final das máquinas, né? E esse mecânico participa também, porém somente os ajustes das máquinas, mas ele, como disse, ele trabalha com o técnico e com a supervisão direta. Eu já apresentei todo o técnico. Temos aí também um microfone aberto, não sei qual é. Jean, só um minuto, Janário. Jean, seu microfone está aberto. Está aberto? Tá. Ok. Valeu. Continuando. Descrição entre as unidades de competência. Nós temos a unidade de competência 2, que é reparar máquinas navais de acordo com normas técnicas de saúde e segurança e qualidade ambientais. E na unidade de competência dela está ligado a recuperar essas máquinas e equipamentos de serviço, testar essas máquinas e equipamentos também pós o reparo e desmontar e ou montar essas máquinas e equipamentos. Notem, a embarcação ela cumpre normas até as internacionais, mas o mecânico de máquinas navais, ele é acompanhado e ele é orientado sempre
para as pessoas de um nível diretamente superior a ele. Qual o contexto profissional que esse profissional atua? O mecânico montador de máquinas navais, ele pode atuar em empresas de cadeia produtiva do setor naval, ou seja, nave peças, estruturas, etc. Em pequenos, médios e grandes estaleiros, também poderá atuar na Marinha do Brasil, companhias de navegação, hidrovias e empresas offshore. Então, temos praticamente aí uma cadeia boa de atuação, ele pode trabalhar. O módulo básico engloba exatamente as unidades curriculares, fundamentos da comunicação e informática e fundamentos de desenho técnico e metodologia. Qual é a descrição dos fundamentos técnicos e científicos que estão englobando elas? É interpretar textos técnicos em português, utilizar recursos informatizados para elaboração de planilhas eletrônicas, realizar cálculos matemáticos para conversão de unidades de medida, área, distância, volume e tempo, empregar sistema de medidas, sistema internacional e também inglês, reconhecer técnicas de procedimento de medição, reconhecer tipos, características e aplicações de instrumentos de medição, reconhecer elementos, simbologias e terminologias utilizadas em desenhos técnicos navais e ainda interpretar desenho técnico mecânico. Apesar dele ser uma pessoa que está sempre sendo orientado por alguém, ele precisa se programar, precisa estar com a sua planilha ou com o seu sistema de controle para saber onde ele parou e onde ele recomeçará o procedimento para evitar problemas no andamento da montagem dos sistemas. Ao articular ainda da qualidade, saúde e meio ambiente, segurança naval, é praticamente a mesma que nós vimos até agora, né? Tem como fundamentos técnicos científicos, reconhecer situações de risco à saúde, segurança e meio ambiente, e as principais formas de proteção utilizadas na indústria náutica. Reconhecer ainda tipos, características e utilização de EPIs e EPCs aplicáveis às atividades de montagem de máquinas e equipamentos navais. Temos ainda o processo de montagem de máquinas navais, e como fundamentos técnicos científicos, estão descritos o seguinte: identificar elementos, simbologias e terminologias aplicáveis à instalação de máquinas, que são os elementos de máquina, os equipamentos navais, reconhecer os tipos e características de materiais empregados na montagem, instalação e reparo de máquinas e equipamentos navais, reconhecer os tipos e características operacionais de máquinas, equipamentos, instrumentos e ferramentas empregadas na montagem e reparo de máquinas e equipamentos navais, reconhecer ainda e interpretar terminologia mecânica, reconhecer os processos de conformação mecânica para reparo de máquinas e equipamentos navais, reconhecer tipos, características e aplicação de máquinas, equipamentos, ferramentas e acessórios para montagem e desmontagem, identificar ainda elementos de máquinas utilizados na montagem de máquinas e equipamentos navais. Praticamente a gente nota que ele tem os fundamentos técnicos científicos exatamente iguais aos de mecânica industrial, mas lembrando mais uma vez, são máquinas de extrema capacidade e de grande dimensão. Ainda no curricular de instalação e reparos de máquinas navais e náuticas, temos claramente competência, preparar área, máquinas, ferramentas e materiais para instalação, montar máquinas e equipamentos, recuperar máquinas e equipamentos e ainda testar máquinas e equipamentos pós-reparo. Esse profissional tem como uma ação importantíssima na montagem dessas máquinas a garantia, né, da sua qualidade. Aí vai todas aquelas exigências de alinhamento, nivelamento, velocidade, exatamente a potência que ela está desenvolvendo, para que ela possa ou gerar ou transportar os fluidos, dependendo do sistema, de maneira que a embarcação não falhe em nenhum de seus sistemas. A gente tem temos aí uma foto do Atlântico Sul, que recebeu essa foto, e o guindaste que leva essas máquinas na parte interna das embarcações. Aí vamos ver também os motores de diesel, sistemas de leme, compressores e todos os sistemas que são empregados nessas embarcações de grande porte, médio e pequeno, dependendo da situação. Assim, nós concluímos essa apresentação do mecânico, né, de montador de máquinas navais, e esperamos que vocês estejam compreendendo bem. Qualquer coisa, estejam à disposição
para perguntas e posteriormente mandar o e agora a resposta que vocês desejarem. Um abraço a todos e vamos dar continuação com nossos colegas. Muito bem? Show de bola, Genaro! Obrigado. Muito bom, Genaro. Foi ótimo. A gente estava aqui nos bastidores aqui comentando. Que apresentação de show, viu? Essa de vocês, extremamente didática, né? Assim, tá trazendo os pormenores, os detalhes que são importantes aí na área. Está muito bom mesmo. Vocês estão de parabéns. Muito obrigado. Agora, Iranilton, né, Iranilton? E aí, estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Estamos e te vendo, lindo. Tá bom. Foi mais difícil botar um computador para funcionar do que construir um barco, viu? Caramba! Mas é isso aí, faz parte. Foi mais fácil, não foi, Renito? Caramba, mas vai sumir, faz parte. Mas tá aí, ó, conseguimos e tá no mar, vai lá. Tá bom, então vamos lá, né, compartilhar aqui, né? Renito vai trazer as qualificações voltadas aí a compósitos e madeiras, não é isso, Renito? Isso, exatamente. Enquanto o Irineu coloca a apresentação dele aí, já já a gente vai estar com fabricação mecânica, tá? Tá aparecendo já aí? Tá, já está aparecendo aqui. Ok. Bom, pessoal, então... Bota para modo de apresentação, não sei se já foi para você, mas para a gente aqui não foi ainda. Não apareceu não? Tá a sua tela, mas não tá como apresentação ainda. Tá com ele... Só os slides. Minimizado, é. Abre a apresentação mesmo. Então, clica lá no seu arquivo de novo. Clica, isso. Okay. Vai lá no apresentar. Aê! Show de bola! Ok, então. Então, vamos lá, né? Então, dentro do curso aí de construção naval, né, tem essa lista de ocupações aí que o pessoal já mostrou, né? Então, eu fiquei aí com essa parte das ocupações de carpinteiro naval, laminador náutico, náutico e naval em composto, tá? Então, esse curso tem aí o carpinteiro naval, né, tem o CBO, identificação, carpinteiro naval com 360 horas, e o laminador náutico e naval com 360 horas também. O curso, só fazendo já uma referência aqui a essa nomenclatura utilizada aqui na ocupação, nós temos aqui laminador náutico e naval, que para quem não está na área, fica assim, pode fazer a pergunta, tá, mas que diferença a gente tem aí desse laminador náutico e o laminador naval? É que o laminador náutico, o ramo náutico, a gente está considerando que é um ramo, assim, onde a gente faz trabalhos menores, embarcações até médio porte, né, vamos dizer assim, embarcações de recreios, lanchas, né, jet skis, enfim. E o ramo naval é de uma forma mais globalizada, é um serviço, vamos dizer assim, é um serviço mais pesado. Tá? Então, é só para a gente ter uma ideia desse termozinho que a gente tem aí. Bom, então aqui é o seguinte... No carpinteiro naval, eu coloquei nesse primeiro slide, eu coloquei essa foto, né, do que pode representar esse curso do carpinteiro naval. Tá? Então, o que, que a gente tem aqui? A gente tem uma foto, né, com uma estrutura de uma embarcação construída em madeira. Né? Então, aqui está representando bem, ou seja, uma ocupação de atividade a trabalhar com madeira. Tá? Então, isso seria uma entrega nossa dentro do curso, seria esse tipo aí de atividade. Então, vamos lá. Renilton, esse é um curso novo? Que curso? Eu vou explicar ele assim, fazendo um comparativo aí com o carpinteiro convencional e um carpinteiro naval. Né? É um curso novo para a gente chegar no que a gente precisa, né, da nossa ocupação, que é o carpinteiro naval. Então, esse carpinteiro convencional, né, é o carpinteiro, né, eu vou explicar já esse detalhamento aí, é o carpinteiro que a gente encontra no nosso mercado. Né? O que é esse carpinteiro? É aquele profissional que trabalha com
estrutura pesada, ou seja, com madeira pesada. É um trabalho de construção de uma ponte em madeira, o trabalho de construção de uma estrutura de um telhado grande em madeira, né? Ou seja, ele trabalha, o termo carpintaria é para trabalhar com madeira pesada, vamos dizer assim, que é diferente do termo de o marceneiro, né? Então, o marceneiro, ele trabalha com material leve, vamos dizer assim, ou seja, ele faz trabalhos com madeiras leves e considerando também a parte de acabamento, né? Então, no nosso mercado convencional, é o carpinteiro e o marceneiro. E aí, a gente, diante dessa ocupação, a gente precisou ter uma base, né, para a gente poder elaborar esse curso em cima dessa ocupação, tá? Então, vamos lá. Então, a gente tem aqui agora a identificação da ocupação de carpinteiro naval. Tem que ter lá. Então, a carga horária mínima de 360 horas, do CPO 7771-10, área tecnológica, né, construção naval. A competência geral, né, do curso, construir e reparar embarcações de madeira e seus acessórios, de acordo com normas técnicas de saúde, segurança e qualidade ambientais, né? As competências, as unidades de competência, né? Construir embarcações de madeira e seus acessórios de acordo com as normas técnicas, né? De saúde, segurança, de qualidade, enfim. E a unidade de competência 2, reparar as embarcações de madeira e seus acessórios de acordo com as normas técnicas de saúde, segurança e qualidade ambiental. Então, essa é a identificação, né? A identificação do nosso curso. As posições do processo produtivo, né? O contexto funcional e tecnológico. Esse profissional, ele poderá atuar em vários postos de trabalho, né? com grau de baixa autonomia, mas como membro de uma equipe, com equipe de trabalho, tá? Então, ele vai ter um conhecimento dentro do ramo naval, né? Para ele poder trabalhar, em se tratando assim, de tudo que for trabalho com madeira, tá? Então, o contexto profissional, ele poderá atuar em empresas de cadeia produtiva do setor naval, que trabalham e constroem com madeiras, em pequenos e médios estaleiros, né? Poderá também atuar em empresas que fabricam móveis e acessórios de madeira para embarcações metálicas e de fibra de vidro em setores de acabamento fino de grandes estaleiros. Então, veja só, dentro desse contexto, né, que a gente criou aqui, isso aqui é que a gente imaginou que é o que o mercado precisa desse profissional. Então, ele está englobado nesse profissional que ele precisa ter esses conhecimentos de carpintaria, né, e de marcenaria. É uma coisa mais globalizada, tá? Ou seja, uma coisa mais que ele precisa ser mais generalista com relação a esse contexto profissional dele. Ok? Então, lá na frente eu vou explicar como a gente pegou esse contexto do profissional para a gente poder colocar esse profissional no mercado. Então, formação profissional relacionada à ocupação é um desenho técnico, né? Marceneiro e técnico em construção naval. As possíveis saídas dele para o mercado de trabalho, como carpinteiro industrial, operador de máquinas de conformação, enfim. Saída intermediária não identificamos, tá? Bom, e aí aqui agora é onde a gente teve que colocar assim, a cabeça para funcionar, para a gente exatamente criar um desenho curricular de tal forma que a gente atenda a esse mercado naval, né, com esse profissional, né, denominado aí do carpinteiro naval. Então, o que é que nós fizemos? Criamos aqui três módulos, né, que foi o módulo básico, o módulo introdutório, né, e o módulo específico, né, o básico com 130 horas, o introdutório com 80 e o específico com 150 horas. Bom, então, no módulo básico, a gente tem aqui fundamentos de comunicação e informática, fundamentos de desenho técnico e metrologia, qualidade, saúde, meio ambiente e segurança. Tá, mas aí agora vem o seguinte. Como que a gente partiu? Que princípio a gente teve que ter para a gente criar esse desenho curricular? Então, vamos lá. Nós temos um profissional hoje no mercado, que é o carpinteiro convencional, né, que foi aquele primeiro slide que eu mostrei para vocês lá, que eu tenho um carpinteiro convencional e o nosso hoje, que é o carpinteiro naval. O que, que esse carpinteiro convencional hoje faz no mercado? Ele trabalha
com madeira pesada, né? Só que os conhecimentos que a gente sabe que esse profissional tem, no geral, é um profissional que ele tem conhecimentos grosseiros com relação à parte técnica. Ou seja, ele executa atividades praticamente assim, obedecendo uma pessoa que está orientando, né? Ou seja, ele tem conhecimentos restritos na área de desenho, ele tem conhecimentos restritos na área de medição. Eu não vou nem falar no termo metrologia agora, tá? Eu explico já por que isso. Então, ele conhece um pouco de desenho e conhece um pouco de... Ele tem noções de medidas, né? Porque é um trabalho muito... assim, geralmente é um trabalho grosseiro. Esse trabalho do carpinteiro no nosso mercado comum, né? Não estou falando de naval. Então, o que é que ele sabe fazer? Ele sabe tirar... ele sabe verificar um desenho, um croquis de um desenho, para ver como é que faz o encaixe de uma madeira, fazer um corte de uma madeira. Então, ele tem um conhecimento limitado de desenho. Com relação à parte de medidas, né, o que é que a gente vê nesse carpinteiro convencional? Ele tem uma régua, ele tem um esquadro, pode ter um compasso, enfim. Ele não tem muita noção de medidas, como a gente chama, né, de metrologia. Né? Então, esse profissional, a gente precisa lapidar esse profissional, né? essa ocupação, para a gente trazer para o nosso curso técnico. Né? Então, o que é que a gente precisou fazer aqui? Então, a gente, em cima dessas atividades que ele tem, a gente melhorou esses conhecimentos dele, né? Por que isso? Porque ele vai trabalhar, a gente viu lá anteriormente, que ele vai trabalhar em um estaleiro, onde ele vai precisar construir até embarcações de luxo, embarcações pequenas, embarcações de médio porte, embarcações de luxo onde tem, vamos dizer assim, um custo altíssimo de produção. E ele precisa ter um conhecimento técnico mais apurado do que um carpinteiro naval, um carpinteiro naval comum, tá? Então, o que é que a gente precisa? A gente precisa dar um suporte para ele, um suporte básico para ele, para que ele possa atuar dentro dessa área com o máximo possível da área dele, né? O máximo possível de conhecimento. Né? Então, o que é que a gente tem, então, de base para a gente fazer para esse profissional, de base técnica? Aprofundar os conhecimentos dele da área de desenho e da área de metrologia. Tá? Então, isso aqui foi um básico, né, que a gente criou, né, mas a gente chama de fundamento, mas ele vai ter conhecimento da área de desenho, da área de metrologia, né, bem específico, mas bem mais aprofundado do que simplesmente fazer uma leitura de um desenho básico. Né? Então, ele aqui vai ter aqueles conhecimentos lá nas nossas capacidades técnicas, né, tão bem definidas lá no itinerário. E dentro dos conhecimentos lá, ele vai precisar conhecer o desenho propriamente dito de um barco. Ele vai conhecer, vai ler e interpretar um desenho de um barco para poder fazer uma montagem, para poder fazer um reparo. E isso é a base dele. Se ele não tiver essa base, a gente não pode estar com esse profissional, lançar um profissional desse no mercado simplesmente como um curso normal de carpinteiro. Ou seja, ele precisa ter essa base de desenho e de metrologia. Então, isso daqui é que vai dar o suporte para os outros conhecimentos dele. No módulo introdutório, né, a gente tem aqui nossos processos de montagem de embarcações de madeira, né, onde ele vai ter lá diversas atividades, onde vai ter todo um procedimento de corte de madeira, a parte de junções, como se faz essas junções de madeira, se colado, se através de parafusos, né? Enfim, então, aqui já está, para esse processo de montagem, ele vai estar lá com esses conhecimentos da área de desenho, né, para poder fazer também esses processos, tá? Então, dentro esses módulos básicos, específicos, introdutórios, tem todo aquele detalhamento, né? Daqui a pouco eu falo para vocês sobre esse detalhamento, mas eu tentei resumir o máximo possível aqui também para o nosso tempo, peguei um pedacinho aqui para falar sobre isso.
Na questão do módulo específico, a gente tem aqui fabricação, né, e reparo de madeira, né? De madeira. Então, essa parte também de fabricação, a gente vai precisar dar um embasamento nele também técnico, né? Mais aprimorado com relação à parte de utilização de máquinas, utilização de ferramentas, que hoje a gente não tem isso num carpinteiro convencional. Que máquinas a gente encontra numa carpintaria convencional? A gente encontra duas, três máquinas, uma serra, uma máquina de corte, uma máquina de desengrosso, enfim, é tudo muito resumido, né, para um carpinteiro convencional. Mas a gente está falando aqui de um profissional mais qualificado, né? Então, ou seja, ele precisa ter mais conhecimentos de ferramentas, de máquinas, né? De acessórios para utilização de fabricação. Tá? Ou seja, o que é que a gente está fazendo? O que é que a gente fez aqui? Nós pegamos um profissional, uma ocupação que a gente analisou, o que é essa ocupação do dia a dia, do mercado do dia a dia, e a gente precisa aprimorar isso para o ramo naval, né? Como eu já falei. Por quê? Porque nossas entregas, o que a gente vai precisar desse profissional é um profissional com conhecimento, né, bem superior a esse convencional que a gente tem nosso no dia a dia, né? Então, dentro desses conhecimentos que esse profissional precisa ter, ele vai ver lá, ele vai estudar alguma coisa, ele vai estudar os conhecimentos dessa área de desenho, de metrologia, de processos de montagem, de fabricação, tudo que está lá na área naval. Por exemplo, então a gente tem aqui, que tipo de conhecimento é esse? Ele vai estudar nomenclatura naval, ele vai estudar madeiras utilizadas na construção, vai utilizar ferragem de materiais, ele vai aprender sobre máquinas e equipamentos, não esses convencionais que ele tem, processos com uma tecnologia bem superior a esses processos que ele conhece. Mas, deixando sempre claro que esse profissional, lógico que ele vai ter capacidade de fabricar embarcações, da embarcação mais simples, como a gente chama, de embarcação de um pau só, né? Embarcação de índio. Pega um pedaço de madeira, cavou um espaço vazio lá, uma embarcação. Ele vai construir uma jangada, pode construir um barco, um iate aí de milhões de reais. Então, é um profissional que ele precisa ter muita qualidade para poder estar nesse ramo, tá? Então, eu fiz aqui então, ele tem esses conhecimentos, né, que ele precisa desenvolver. Ele vai conhecer de motores de combustão, vai conhecer a parte de bombas, ele vai conhecer a parte de equipamentos de uma forma geral, elementos de máquinas, né? Então, enfim, vai trabalhar em equipe, né? Então, é um profissional, né, que está dentro, a gente precisa trazer ele para dentro desse ramo, porque ele precisa ter um conhecimento maior, tá? E uma importância grande desse curso, né, que a gente viu, eu fiz um comentáriozinho aqui a seguir, né, que a gente define bem por que a gente precisa disso, né? Eu coloquei assim, um curso desse porte é de extrema importância para, principalmente se tratando de uma atividade a qual assegura subsistência informal a milhares de famílias, como é o caso da pesca artesanal, milhares de famílias em mais de 64 mil quilômetros quadrados de território e algumas das regiões mais isoladas do país apoiam seu modo de vida nas práticas das navegações, né? A carpintaria artesanal ainda hoje representa um alto grau de importância socioeconômica, né? Então, é por isso que a gente considera, né, o ramo naval como sendo arte naval, principalmente nessa área de construção de barcos de madeira. Tá? Então, acho que esse contexto criado nisso está bem resumido aqui, mas eu acho que dá para entender o que é que a gente está querendo com essa ocupação. Ok? Muito bem. Eu diria aí, Janito, que é justamente o nascimento da embarcação no Brasil, né? Todo mundo te ouvindo.
Irenilton? Estão me ouvindo? Estamos. Estamos te ouvindo. Estão me ouvindo? Alô? Estamos sim, Irenilton. Estamos ouvindo você. Sua tela está mudando aí. Está me ouvindo? Estamos. Te ouvindo. Alô? Oi, estão me ouvindo? Oi, estamos sim, Irenilton. Estamos te ouvindo. Pode falar. Ele perdeu. Mas já estão me ouvindo aí? Parou aqui. Alguma coisa aconteceu estranha aqui. Fecha, fecha, okay, recomeça. Estamos te ouvindo. Tá ouvindo? Tá ok. Sim. Sim. Ok. Tá, então vamos continuar, né? Isso. Okay? Bom, então a gente tem aqui uma outra ocupação, né, que é a do laminador náutico e de compósito. Né? Tentei explicar também aqui nesse slide o que a gente quer com essa ocupação. Né? Oi, alô, está ouvindo? Sempre. Ok? Ok. Vamos lá. Bom, então a gente tem aqui essas três fotos, né? Tantinho só. Tá. A gente tem aqui essas três fotos mostrando basicamente o que é esse curso, nossa ocupação nossa de laminador náutico e de compósito. Então, veja só. Essa primeira foto aqui, né? Essa foto aqui, a gente tem um processo de... Opa, desculpa. A gente tem esse processo aqui de um laminador, de uma laminação manual, né? O que é que essa figura quer dizer aqui? Que eu estou executando um processo, né, de fabricação através de um processo manual, né? Aqui do lado a gente tem um processo com uma tecnologia, né, diferente, utilizando uma máquina, né, que daqui a pouco a gente explica o que é isso aqui. E aqui a gente tem uma entrega nossa aqui, que é uma embarcação, utilizando, né, aí o que a gente chama de compósito, né, na sua fabricação. Hoje a gente tem nesse ramo aí diversos tipos de segmento, né, utilizando aí a construção através de compósito, né, como é o caso... laminador convencional, né, que a gente colocou aqui, eu vou fazer um comparativo também aqui com relação ao laminador convencional e o laminador naval, né. O laminador convencional é aquele, é o laminador que está aí no mercado, é o laminador que constrói uma cadeira de fibra, constrói um determinado utensílio, né, em fibra. Hoje o mercado está cheio de profissionais aí construindo pranchas de surf, né, utilizando o processo de laminação manual, convencional, né. Então, a gente precisa também desse processo, né, só que nesse processo a gente precisa de uma qualificação também melhor para esse laminador naval, né. Então, vou explicar um pouquinho também aí essa parte convencional para a gente entender lá o que é que a gente criou para o laminador naval. Então, eu coloquei aqui o seguinte, uma observaçãozinha aqui, né? A laminação manual até funciona em muitos casos, né? Inclusive na produção de peças como pequenos barcos, piscinas, banheiras, caixa d'água e outras peças menores, mas nunca vai conseguir superar uma peça construída em um processo mais avançado, né? Então, por que se gastar tempo em aprender um processo já ultrapassado, né? A resposta é simples, porque ele é a base para o conhecimento dos processos mais complexos. Sem um bom entendimento dos potenciais erros que qualquer um está propenso a cometer nessa fase, ninguém vai conseguir ir muito longe sem saber o que está por trás desse processo, né? Então, para a gente conseguir um processo mais avançado
no processo de laminação, na construção, né, de embarcações, a gente precisa desse processo construtivo, né, lá considerando o básico, que é a laminação manual. Tá? Então, o que é o nosso curso, então, de laminador náutico e naval em composto? A identificação da ocupação. Né? Então, tem aí o código do CBO, né, a área tecnológica também, construção naval, competência geral, construir e reparar embarcações de compósitos e seus acessórios de acordo com normas técnicas de saúde, de segurança e de qualidade ambientais. Né? Então, os requisitos, né, ter concluído ensino fundamental, ter no mínimo 18 anos, eu não falei nisso lá no de carpintaria, mas está basicamente a mesma coisa. Tá? Então, as unidades de competência, construir embarcações de compósito, né, seus acessórios e afins de acordo com normas técnicas, de saúde, segurança e qualidade ambiental, e reparar embarcações de compósito, seus acessórios afins de acordo com normas técnicas, também saúde, segurança e qualidade ambiental. Aqui a gente tem o contexto funcional e tecnológico, laminador náutico, naval em compósito, pode atuar em vários postos de trabalho, com grau de autonomia, né, como membro de uma equipe de trabalho fazendo uso de técnicas específicas da área naval e náutica, né, como eu falei, aquele termozinho lá, né, naval e náutico. Contexto profissional, o laminador náutico naval em composto poderá atuar em empresas da cadeia produtiva do setor naval que trabalham e constroem embarcações afins em materiais compostos, em pequenos e médios estaleiros. Né? Poderá também atuar em empresas que fabricam móveis, pá de aerogeradores, acessórios em fibra de vidro ou carbono, embarcações metálicas, em todos os setores de acabamento fino dos grandes estaleiros, e em qualquer empresa que fabrique peças em fiberglass. Né? Então, hoje a gente tem uma gama de empresas, né, no ramo aí que pode utilizar esse profissional. Né? Então, a formação profissional relacionada à ocupação, inspetor de pintura, inspetor dimensional, inspetor de fabricação, possíveis saídas do mercado, não foram identificadas, e saídas intermediárias também não. Tá? Então, aqui estão as posições do profissional no mercado, né? Agora, aqui a gente tem um diferencial lá do curso da ocupação de carpintaria, que é o seguinte, veja bem, se a gente for considerar processo de fabricação, né, ou seja, essa ocupação lá de carpintaria, a gente observa que esse gráfico de evolução, ele é uma linhazinha assim, bem, ele não tem uma rapidez num processo de evolução construtivo, né? Basicamente, continua a mesma coisa, só que a diferença é nos equipamentos que a gente evoluiu um pouquinho, né? A eficiência em termos de velocidade de construção com novas máquinas, né? Lá para a carpintaria. Nessa situação do laminador, ele é diferente. Então, o gráfico de evolução para essa ocupação, ele é muito grande. Então, esse profissional, ele precisa ter uma qualificação maior. Por quê? Porque ele vai precisar, ele vai estar envolvido num processo de conhecimento constante em novas tecnologias, em termos de fabricação, considerando a parte de equipamentos. Ele vai estar envolvido, ele vai precisar ter muito conhecimento na parte de materiais construtivos, né? Ou seja, materiais que a gente precisa aplicar na construção dessas embarcações. Então, isso esse profissional, ele precisa ter muito conhecimento, ele precisa ler muito, ele precisa estar muito dentro do mercado para ele poder acompanhar isso, né? Então, tem esse quadrozinho aqui, que está lá do itinerário, que ele diz o seguinte: mudança nos fatores tecnológicos, organizacionais e econômicos, né? Evolução do processo de laminação, né, de viabilidade técnica e econômica, né? Aprimoramento do nível de cura de resina, resistência de materiais, por exemplo, como é o caso hoje, na construção de embarcações e a gente, de alta resistência, que a gente já tem isso no nosso dia a dia, né? Que os jet skis antigamente era fabricado de fibra de vidro convencional, hoje a gente já usa um composto aí que a gente chama de nanofibra, né? É um material bem fino, mas com uma resistência bem superior
bem superior aos outros materiais, né? Então, ele precisa estar acompanhando, tá acompanhando esse processo, tá? Ok, bom, então aqui a gente tem o nosso desenho curricular, né? Que é, montamos também aqui com um módulo básico, né? E um módulo específico. Nós fizemos as mesmas considerações aqui na elaboração desse desenho curricular, a gente fez lá para o de carpintaria, né? Então, montamos um módulo básico e um módulo específico, né? Esse módulo básico, bom, então vamos lá, fundamentos de comunicação informática, precisa ter conhecimento, né? Porque vai lá, vai precisar ler um relatório, ele vai precisar elaborar um relatório, né? Então, precisa ter um conhecimento básico, né? Nessa área de elaboração de documentos, né? E da área aí de informática. Qualidade, saúde, meio ambiente e segurança naval, né? A gente já viu aí diversas preocupações, né? Oi? Desculpa. Está ouvindo? Sim. Ok. Bom, e com relação à parte de fundamento de desenho técnico e metrologia, são as mesmas considerações que a gente viu lá para a carpintaria, né? Só que eu repito sempre o seguinte, essa base, né, que a gente precisa dar para essas duas ocupações, para esses profissionais, né, ela é primordial. A gente não pode deixar um profissional desse sem o conhecimento, a gente, como eu falei antes, fundamento, mas ele vai precisar ter muito conhecimento da área de desenho no que diz respeito a elaboração de desenhos, leitura e interpretação de desenho, leitura e interpretação de projeto, né? Então, é um profissional mais qualificado do que esse profissional que está no nosso mercado convencional, tá? Com relação à fabricação e reparação de embarcações, a parte de fabricação, é como eu já falei no slide anterior, né? Essa parte de fabricação, ele vai conhecer também aqueles mesmos procedimentos vai conhecer lá desenho técnico, ele vai conhecer a área de máquinas, equipamentos, ferramentas de construção naval, né, para construção em madeira, como também de compósito, porque essa fabricação, é bom lembrar um fato aqui, que assim, quem está construindo embarcações com compósitos, ela tem o contato também com a fabricação da parte de madeira, né? Por quê? Porque muitos processos construtivos utilizam as duas partes, né? Por exemplo, nós construímos aqui em Aracaju, aqui em Sergipe, seis embarcações catamarãs, que foram construídas com compensado naval, prensado, né? Compensado naval, e com os revestimentos, né, de compostos na parte externa e interna da embarcação. Então, ele precisa ter um pouco também desse conhecimento, tá? Instrumentos de medição, a parte de desenhos, né? Montagem, desmontagem de equipamentos, mas o básico para ele, aqui a parte de fabricação, são os processos construtivos, né? Utilizando esses compostos. No itinerário, tem o detalhamento aqui dessas unidades, informando os processos construtivos que a gente tem através do spray-up, através das máquinas do gel-code, que o Jean já falou lá no, dentro do curso técnico, né? As formas que a gente tem hoje, a vácuo também, né? As formas que a gente tem desses processos construtivos, tá? Então, basicamente, o que ele vai ver, esse profissional, nessa ocupação, o que ele vai ver é isso aí, tá? Ok. É isso aí. Parabéns, Elito. Ó, a gente tem uma pergunta aqui para vocês, tá? Vamos lá. Foi fantástica a apresentação de vocês três. A gente tem essa pergunta aqui. Ela é bem voltada ao dia a dia prático, tá, dos nossos docentes, que é o seguinte... A pergunta é necessário fazer uma embarcação para cada curso ou eu posso fazer partes delas? Como vocês estão trabalhando isso aí na escola de vocês? Alguém quer responder aí? Ele quer saber, Nilton, se você faz um barco inteiro
um conjunto completo. São parques, então, vocês fazem um barco inteirão aí, ou vocês têm módulos deles, ele fica bem didático, consegue construir algumas coisas, outras vocês conseguem, tá, monta e desmonta. Como é que vocês fazem isso aí? Tá, repare só, eu vou responder o meu aqui da minha visão, tá? Posso falar? Pode. Pronto, então vamos lá, veja só. Inicialmente aqui, as primeiras turmas nossas, a gente estava somente com a parte de parte metálica, né? Construindo barco metálico. A gente não construiu nada em compósito ainda, nem parte de madeira, porque até então é coisa nova, né? Para a unidade. Tá? Então, assim, a gente elabora, vamos dizer assim, o curso está elaborado para a construção da parte metálica, mas essas ocupações aí tem que se fazer alguma coisa em termos de readaptação, para no caso de madeira e da parte de compósito, né? Então, alguma coisa em termos de, eu não sei se é isso que precisa ser respondido, na parte de equipamentos e na parte de maquinários, tá? Então, vai precisar, hoje, para essa formatação, a gente precisa de uma readequação. Cada escola, eu acredito assim, que cada escola vai se readequar de acordo com a sua demanda de mercado. Tá? Então, não sei se isso pode responder. Viu, Vinícius? Oi. Tá me ouvindo? Oi. Quando a gente pensou aqui na escola em aplicar esse novo itinerário, né, que vai ter compósito, vai ter madeira, tudo, a ideia é fazer um meio bloco como situação de aprendizagem, onde ele possa estar atuando, né, em todas as áreas, inclusive com a montagem de máquinas nesse bloco. Não há necessidade de fazer uma embarcação inteira, até porque o custo é muito alto, né, para isso. Exatamente. Então, ficaria inviável isso. Né? Mas o meio bloco que a gente fala, né, uma parte do barco, onde a gente consiga colocar todas as atividades para ele desenvolver ali. Certo? Aqui, gente, Pernambuco, no meu caso, né? Está ouvindo bem? Sim. Ouvindo. Nós temos, não o curso técnico, mas os cursos de qualificação, tubulação, de montagem de estrutura, mas sempre ainda em metais. Quando o Jair, a gente cursou o Promar, exige que eles venham aqui para o Senai, fez aqui no Senai, nós utilizamos a caldeiraria que temos aqui para fazer pequenas partes de embarcações. Logicamente que é exatamente proporcional, né? A embarcação que eles estão fazendo lá, a gente faz em miniatura, numa escala bem reduzida, para economizar material, mas que o que ele vai ver no desenho, no projeto, e na conformação de materiais, são proporcionalmente menores, porém reais. Solda com conformação e essas competências todas. Beleza, gente. Obrigado. Obrigado pela participação de vocês, foi excelente, tá? Genário, Erenilton, aí o Jean, por todas as explicações, por esse começo de tarde aí com vocês. Muito obrigada aí pela participação. Bom, meninos, muito obrigada aí pela participação de vocês. Obrigada a todos que estiveram conosco, aí nos assistindo, aos nossos interlocutores que fizeram a mobilização, a divulgação junto conosco dessa quinta edição do E2E. Lembrando que depois esse vídeo vai ficar disponível no nosso canal do YouTube, né, do seminário, E2E Seminário, e pode depois e deve, né, ser assistido e compartilhado aí nas unidades de vocês. Então, muito obrigada a todos, nós vamos fazer um pequeno intervalo de 5 minutinhos, e já nós voltamos com o segundo bloco, onde nós vamos ter a área de fabricação mecânica. Tchau! Tá animado, hein? Um cafezinho e uma aguinha, ok? Tá bom, tchau, gente! Tchau, tchau!